Muito simpática. Ele morre de ciúme do Júnior. Eu tô louca pra conhecer o Júnior. Quem é esse tal Júnior? Ah, Júnior é... O Júnior tem categoria. É um tal de Júnior pra lá, Júnior pra cá. Qualquer dia eu pego o Júnior e me mando, falou? Júnior? Com o Júnior eu faço o maior sucesso. Júnior, um barato. Eu acho o Júnior o máximo.